before, but you are the love of my life. Da madeira. Nossa, tem problema? Os peixes não tá aqui não, mãe? Eu vou nadar. Oi, minhas lindas e meus lindos. Tudo bem, meus amores? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Bom, gente. Primeira vez o quê, Josi? Cadê você? Cadê você? É a segunda vez. Uhul. Primeira vez que nós vamos entrar, gente, naquele laguinho ali. A minha é a segunda. É, mas cheia assim é a primeira vez, né? Todo mundo. Isso, mas eu Você entrou já, né? Eu já. Só eu, então. Minha primeira vez, beijão. Eu também. A minha não é. Pega o chinelo. Bom, gente. Estamos aqui no sítio, como vocês sabem. Viemos tratar das galinhas. E também vamos aproveitar e vamos nadar aqui no laguinho. Segura aqui, mãezinha. Mãe, vai lá mostrar a casa? Pode ir trocando de roupa, vocês. Vai lá pôr na roupa. Passando tá tudo aqui, ó. Tudo aqui dentro. Vem enquanto lá. A gente vai mostrando aqui. Que lindo. Pode pisar? Uau! Olha aqui, gente. Começaram a fazer nosso contrapiso, né, amor? Aqui é o... Mamãe! Alegria! Nossa! Meu Deus, me ajuda! Eu tô com a... Meu Deus, me ajuda! Quero mudar logo! Eu quero mudar logo! Uau! Vem cá, pra vocês verem uma coisa. Segura aqui. Que linda, nossa. Come! Vem cá, João! Segura. Nossa, segura ele. É? Ela mofou? Não, eu quero mostrar pra você. Sei que ela não tá mofando? Não, você não. Segura ele. Eu vou ver. Que lindas. Vai pintar elas também? Vai. Ela vai ficar na cor e fez um apartamento. Nossa, já comprou também as armas. Agora olha aí, pai, mais ou menos assim, dá pra imaginar como é que fica ali com as portas. Nossa, carinha. Bom, e como pessoal, que o rapaz da pintura já tá também, né? Quarta-feira tá aqui pra andar tinta, pintar. Então não foi calça, gente. Sério, tá acontecendo. Tá mais perto que nós imaginamos, né, amor? Aí eu já comecei a olhar agora, tipo, as tomadas. Aqui dentro. Aí eu olhei uma, só que eu comprei umas mais baratas, né? Porque... Tem poucas, né? O Pedrinho dói engatinhar nesse instrumento aqui, ó. Aí olha lá como é que ele engatinha. Ah, agora ele tá engatinhando com as perninhas. Mas ele sobe. Pedro! Você vai nadar, meu amor? Passava bastante protetor. Vem cá, Pedrinho. Uma na barriga e uma pra passar nas costas. Vai passar nas costas. Olha aí, pega ali o Pedrinho. Põe ele pra cá, ó. Põe ele pra cá. Deixa eu... Tá muito gelado? Olha lá. Não, mas a água é desse jeito. Olha lá, Wilker. Vou dar o Pedrinho. Que Maria aprendeu lá? Não, o Joãozinho também. Sabe foi isso aí? Vai lá debaixo da bica, Maria, pra nós ver. Lá na cachoeirinha lá. Vai lá, papai, pra ver. Eu vou passar. Olha a cabeça lá. Dá um mergulho pra me ver. Olha lá, seu aqui. Eu vou lá na bola. O que é? Eu vou lá na bola, você tá mergulhando. Já pensei com mais uma pra cima. Só cair profundo. Ai, me dá medo. Mas o que é isso? Eu odeio esse negócio, que jeito? Você é pago e manda. Mamãe, a bola saiu. Eu vou fazer xixi. Eu vou fazer xixi. Nada. Eu vou ali. Fala que você é pra mim assim, fazer, te dá umas duas mangueiras.
Ela tá bem em casa. Olha aí. Vamos mamãe. João, pode vir. Que é melhor. João, pode vir. Que é melhor. João, pode vir. Aí fica lá que você tá. Vamos para nós. João, você vai machucar o pé. É impossível. João, cadê você? A festa fica ruim sem você. João. Peraí. Um, dois, três e... passar aqui, gente, um cafezinho. Já troquei de roupa também. Vou entrar lá na água. Ó. O Wilker, gente, tava ali arrumando umas galinhas. Veio até um rapaz aqui, o André, que é um amigo nosso. Aí ele veio pegar umas galinhas aqui. Aí ele tava arrumando essas galinhas. Aí agora, fazendo aqui um cafezinho pra nós. E eu já pus aqui uma roupa. A gente pôs uma blusa e um shortinho pra poder entrar, né? Que eu não... Eu uso biquíni, mas não gosto muito de fazer biquíni. Aí eu vou entrar na ali, né? E é isso. Olha isso aqui. Gente, vocês acreditam que o Pedrinho nadou e dormiu? Tadinho. E deu, assim, nadou um pouquinho, sabe? Só quando eu gravei pra vocês que eu tava conversando com a Glaucimar, né? Ela tava aqui. Aí nós tava conversando, aí nós tava o Pedrinho tava dentro d'água e ela tava fora e eu tava gravando. Você é o quê? Olá, viu? Eu sou o Aquaman. E a minha é a sereia. Socorro, Deus! Me ajuda! Policial! Tá frio? Mas eu tirando uma foto. Ô, vamos! Tá frio! Aqui, ó, vem cá. Tá fria? Jesus, tá gelado mesmo. Olha que bonito. Olha aqui. Fica aqui pra você ver. Olha isso. Embaixo pra você ver. Ó, olha lá no céu pra você ver. Não dá uma impressão que tá coisando? Que tá caindo? Sim. Olha que legal. Vai, João. Deixa o João agora. Não tem que ser. Não, aqui. Não tô vendo, não. Tem que olhar reto aqui, ó. Ah, eu sei. Tem que ver colocado. Né? Papai, vamos ir pra esse daqui. Tá, eu vou ensinar pra você como é que limpa isso aqui. Você vai querer nadar, filha? Então tem que pegar o biquíni. Pega lá. Pega lá o biquíni pra nós pôr. Tá lá no... João, pega. João, faz xixi e pega lá o biquíni da sua irmã. Nossa, amor. Olha que imagem, Wilker. Okay. Olha que imagem. Toma. Toma. Papai, toma. Eu vou limpar com isso. Parabéns, amor. Obrigado. Papai, dá pra limpar com isso. Vamos ver se dá pra me sentar aqui, que tá frio. Tá gelado, eu tô indo sem coragem de entrar. Gente! Vai pedir o papai! Mamãe, aqui, ó. Oi, amor. Vem, Maria, aqui, ó. Não! Ah, é? Então tá. Eu sou jacaré, você corre, ó. Um, dois, três, de sereia. Corre. Eu sou jacaré, você é a princesa. Tá, e eu quero você, tá? Mamãe, você é sereia. Quem que é? É jacaré. Mamãe, sereia. A Maria é a bruxa, a Maria é a bruxa que dirige jacaré, vai. Mamãe, sereia. Mamãe, eu sou jacaré. Mamãe, sereia. Eu gosto de comer. Mamãe sereia! O jacaré! Mamãe sereia! Mamãe sereia!
Vai. Vai, Maria. Eu sou a Maria. Mãe, eu vou deitar lá embaixo, tá? Mamãe, duvida deitar lá embaixo. Mergulha pra me ver, eu vou falar. Mamãe vai ver, mamãe vai ver. Vai, Maria, vou estar com você. Mergulha que eu vou te ver. Não quer, Maria? Agora eu posso deitar, mamãe? Pode, vai, vai lá. Vamos ver se eu vou pelar, tá? Ó. Ô, João, mostra pro pessoal como é que você mergulha. Mostra pro pessoal como é que você mergulha. Não, vai pra lá. Vai pra lá, mergulha pra lá. Vai pra lá, mergulha pra lá. Gente, eu mergulho assim. Calma aí, calma aí. Gente, no colo deitado você coloca de 0 até 10 e vai mergulhar até lá. Então vai. Eu não vou ficar triste, pode ser qualquer nota, viu, gente? Porque pode ser a nota. Pera aí, a Maria. Maria, com licença, meu amor. Ai, que eu vou por aqui, vou dar a volta. Oi! O resultado é de 0 até 10 pra mim também. Então viu? Vai, Nana. Ah, não, não. Olha a gente, a Maria. 0 até 10. Tem tudo 10. Até a Maria lá, ó. Olha a gracinha, Maria. Gente, agora deixa eu falar. Tô se achando com a minha unha, sabe como? Eu faço assim, ó. Ah, eu não sei essa história. Eu consegui já comer. Deixa eu contar pra vocês, porque o povo do Instagram, pra quem não me segue, vai lá me seguir, arroba Sarah Oficial. Ontem a gente fez a unha, né, Nana? Pela primeira vez juntas, né? Isso. Aí a Aninha foi no salão, tudo mais. E aí, vamos mostrar, pessoal.
Dá a mãozinha pra mostrar. Ah. Eu vou escolher um de cada cor. Ó, laranja, rosa. Rosa, roxo e vermelho. Deixa a laranja. Oi. Porque esse laranja, sempre que eu faço assim, eu acho que ele fica lindo, sabe? Agora, mamãe, deixa eu falar. Eu tô se achando. Arruma a roupinha, filha. Eu faço desse jeito assim. Tá me achando. Aí, tá vendo? Aí eu faço assim, ó. Quer ver? Eu contei essa história pra mamãe, mas eu contei só pra mamãe. Quando eu tava dormindo, eu acho que eu só não sonho. Olha, você tocava com invocado. Aí, né? Aí eu achei que eu não fiz. Jacaré. Aí quando eu fui olhar pra minha mão, eu achei que. Eu achei que alguém pintou eu sozinha. Aí eu lembrei. Mostra sua unha, mostra sua unha. E o papai teve que fazer dela, gente, na hora que. Na hora que a Maria, na hora que ela chegou lá e a Maria viu que a mãe tinha feito a unha, ela chorou tanto, mas tanto, mas tanto. Só que eu não olhei a Maria, gente, que ela tava dormindo e outra coisa. Ela arranca tudo, né, amor? Desde o Wico passou, ela arrancou tudo. Papai, mamãe, aí também eu tenho minha unha. Mas ficou bonito. Ficou. Mostra o pessoal aqui sua unha, Maria, também. Deixa eu ver. Eu te olhei. Quem fez sua unha? Meu pai. Meu pai. Ô, mamãe. Oi, amor. Na outra, nessa... Cara. Nessa sexta-feira, na outra sexta-feira, do outro mês, do outro semana, a senhora pode passar comigo? Não. Pode ser? Eu saio meio que um momento de eu e você. O que nós vamos fazer? Ah, não sei. Tá não, combinado, hein? Agora é você, pode ser? Mas... Pode. Vai ser... É porque, gente, eu sou muito ciúme. Pergunta minha mãe pra você ver. Na hora que as duas coisas, eu falei assim, mãe, eu posso ir? Aí você falou, não, é só um momentinho na minha alma. Eu comecei, eu fiquei só. Vai, Maria, passa. Lágrima do meu olho. Mas pode fazer a noite do videogame, eu e você. Mas aí é só ele, Dana. E o papai vai combinar, sabe do quê? Filme. Sabe o quê? Deixa eu pensar. Deixa eu pensar. Olha aqui, a gente vai fazer o quê? Tomar sorvete. Xixi filme. Com pipoca. Xixi. Que mais? Você bateu? A gente vai pescar. Você afogou? E nós ficamos jogando videogame, né, mamãe? Gente, olha. Olha lá, manda aí, pessoal. Mamãe! Ai, que delícia! Olha, sei que lá, gente, que delícia que tá isso aqui, né, amor? Nu? Que delícia que tá aqui. Barba! Oiê! Oi! Alô! Tá gostoso, Maria? Quem diria, né, amor? Quem diria? Gostou daqui? Nós somos uma piscina dessa. Adorei. Dá com uma piscina lá dessa de causar inveja, não? Funda, gente. Pensa na piscina funda. Olha, gente, mas com uma piscina dessa de causar inveja. Eu posso falar uma coisa? Que... Ó. Cuidado, você vai afogar. Ai, mas tá gostoso. Oi, gente. Oi, amorzinho. Não, né? Sai embora. Saímos já da piscina, as crianças vão trocar de roupa. Aqui, filha, sua roupa, ó. Tadinho. Tá frio, né? Aqui, ó. Vem. Não pode ficar moendo muita toalha, não, senão sua irmã depois tem pra ela. Vai. Tem que só tirar a roupa, vai. Pessoal, olha uma coisa super interessante que chegou aqui. Nós compramos pelo Mercado Livre, né, amor? Essas fechaduras pra gente colocar na porta. É igualzinha que tem lá no apartamento, só que é preta e não tem esses detalhes do apartamento. É preta? Não é preta. Eu falei que é preta? É. Ai. Daqui a pouco só não tem esse detalhe. É, ó, eu comprei essa aqui pra dentro e tem uma que chegou lá, você já mostrou? Essa que chegou? Não. A que chegou é toda lisa e ela é um pouco diferente. Por quê? Olha esse aqui, ó. Essa é chave, ó, essa é chave mais normal, ó. Ó. Aham, uhum. Que chique.
Ah, coisa chique, ó. Agora, gente, ó, vou pôr isso aqui. Olha isso. Que dobra. Oi. Olha que trem maravilhoso. Hã? Ai, mostra esse aqui. Peraí, fia. Esse aqui, gente, aqui, ó. Okay. Esse aqui, gente, é uma coisa que a gente comprou pra porta. Olha que chique. Ó, pra janela, falei errado. É, eu vou. Tu comprou só um? Só um, porque eu preciso fazer um teste pra ver se ia ficar legal. Ah, tá. Aí eu vou pedir mais. Ó, e... oh, Pedro chorando. E é caro. Ó. Fico olhando lá, ó. Ó. Onde saiu? Deixa eu pegar o Pedro. Ó, gente. Tá vendo? Ele trava assim lá em cima. E gira pra tá baixo. Meu amor. Ó. O que que ele vai fazer, ó? Ó. Viu? Ó. Aí você desce. Ah, agora, não é muito grande, não? Hã? É muito grande, não? Pra janela? É. É, aí que nós vamos fazer. Nós vamos cortar ele no meio e usar uma ponta pra um lado e outra ponta pra outro. Depois é só comprar outra peça dessa pra pôr. Olha lá como é que é legal, ó. Você roda, ó, pra cima, ó. Ó. Pronto. Agora. Ó, legal. E é super legal isso aqui, é mais antigo. Chama Cremona. Aí ele vem aqui, ó. Ele vem mais umas pecinhas aqui dentro, ó. Aí, ó. Uhum. É estiloso. Tá bonito, gente. E aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês o piso, ó, o contrapiso, né? Vou mostrar com mais calma, porque agora a gente chegou tão na fobeira, querendo já logo nadar, ó. Eles fizeram todo o contrapiso aqui da nossa casa, ó. O quarto do João, o quarto das visitas. O quarto meu e o quarto da Ana e da Maria. Ó, e o meu. De casal, né? Meu do Luca. Aí aqui tem o closet, ó. Tá tudo arrumadinho aqui, ó. Tá vendo? Ó, gente, que legal que ficou. Ficou muito bonito, né? Eu amei. E é isso, as próximas passos agora é a pintura, a gente vai começar a pintar a casa. Eu posso ir lá pra água dos pintinhos, ela vai embora? Boa noite, gente. Fala boa noite, Aninha. Boa noite, gente. Como vocês podem ver, já tá escuro. Eu subi desse vlog, mas deixa eu atualizar vocês. Nós passamos a tarde inteira na casa do Tizé, ajudando ele a fazer pamonha. Eu não vloguei pra vocês porque meu celular tava descarregado. E aí, depois a gente foi tomar banho correndo, gente. Faltava 30 minutos pra gente poder ir pra igreja. Por quê? A hora que nós chegou aqui na cidade, nós esqueceu a chave lá na casa do Tizé. Aí nós esperou alguém trazer a chave pra nós. Aí nós, tipo assim, faltava 30 minutos pra gente se arrumar. Eu ia falar assim, bom dia, gente, desse jeito, mas tá boa noite. E também, quando que eu cheguei, tava cheirando miojo. Ninguém resiste disso. Você gosta de miojo? Eu adoro. De vez em quando. Mas de vez em quando não. Por quê? Porque miojo não faz bem pra saúde. É um doce que não faz bem. Não, não é doce, é salgado, mas não faz bem. Diz que dá câncer. Aí eu evito de comer, comprar lá em casa, né? Mas às vezes quando a mãe deixa, né? Sim. Todo mundo. Ó, Maria. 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 Vamos cantar? Vai, canta uma coisa. Não, só eu não quis. Meu. Aí você não quis, eu não fico mesmo com essa bolinha, não. Mas lá numa conversa, deu uma conversa que tinha mais. Nós comeu, eu esqueci de gravar. Aqui é caro, eu vi numa competição e levou mais ou menos 20 pneus pra minha competição. Esse cara é louco.